Montari? Ik zal uitermate kort zijn. Ik zal het ook eerst in het papiaments doen en vervolgens in het Nederlands. Montari, foi na mi kumisaka kumisamentum yamas na mi kuel policial korsau exende no sentido na ni pesame manera no sa si bia pesaka va entere comunidad na familia na principal in natura stand direct betrokken kuel victima y otra victima. Voor die Gian Domingo, wanneer hij acto kan passen, kwam de politie al kruisau een structuur den otro, immediatamente, in het moment dat hij de comunidad en het servicio van de kustwacht, de RST, maar e nós começar com a investigação a partir de algum segmento. O segmento forensico é o segmento de canalizar informação para analisar informação. O segmento tático que significa atendimento de testigo e processamento de tudo que guardo confiscar, fiscal maior a ilustrar acaba com amplio essa que estava de estar e no momento aqui for de quase 50 localidades um candidato substancial de material de câmera e belt agora confiscar o processo para analisar riba cada minuto, riba cada segundo, para assim ter um total build de inteira área ampla caminho e crime por outro lugar, outro caminho. Um outro segmento é o segmento de comunicação e também de ampla e aspecto di lavoro così è necessario riba otra frontera otro cammino è necessario otro paese e anche intensifica amplia e struttura di lavoro di e team investigador è bomba mi menziona che nel momento aqui pa eta rena come indicai e struttura e e team investigación arriba uma capacidade e operando foi a localidade de nosso partner que nós traga junto com ele na mesa aqui que está segura RST Cucumar e processo de canalizar informação que está muito importante para mim state que é da state que é da sua madre via de número na minha Zoom 8666124 e se você queda completamente anônimo 108 está canando pero gostosamente me quer sua chamada na turrenda e turrenda da comunidade aqui para seguir ajuda-nos e dura-nos informação de lo que não por aveta lo que não por atende escuta e sa concretamente para mim, durante e depois de acontecimento aqui. Com a experiência que eu tenho, passando de um roubo caso ferfelo de magnitude grande, me sabe que a solução de caso aqui de um regime rápido está somente possível com esse. E outra banda, eu tenho visto também que mirando com a estrutura de desenvolver no momento que o time investigador, eu não tenho dúvida, o meta que nós traçamos de lá.
lo ser, lo gra. Pa sobre te importante pa comunidad sa ki kapasa ken asie di kon i pa kiko. I pa non swak principalmente konta evitai sa ki den futuro. E trajecto aki, si etinko kana via di aspecto nan, puma indikai, lo porta largo, pero si ku determinasyon. Tambe hopi te bianan ku nos lo pidi bosan, cooperasyon y convivencia pa e parti nan y e momento nan ku nos ta divulga detalle. Nta comprende ku turende ke detalle. Pero turende lo tengo comprende tambe ku cada detalle mirando e tipo di investigasyon e forma ku ta siei lo po ser duna na e momento indica y adequa. Nos no que comunica cos robes que comunidad. Ni con prensa, ni con comunidad internacional. Pero lo que me tengo visto, sí, cometí un papel grado de satisfacción de mirar con equipo conjunto está funcionando y lo que pide a comunidad que está cooperando para intensificar su cooperación con el donamiento de información via más en el Jesús 8666-124 y para mantenerse porque es completamente anónimo también 108. Para lo que te trata es aspecto nan de detención o ahora menciona acaba dor de fiscal mayor lo menos va más allá en detalle lo que está obvio si está que nos no está parando quieto en nan indicando que caso solucionar non se sigue con il spettro di investigazione per canalizzare nel momento in cui non si ha convinzione che in verità il caso è solucionato. Quello che si tratta è, non uso una parola in inglese, è un lot of work to do. Dames e signori, aanwezige pers. Sinds afgelopen zondag